السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رشبيتاد زرموش No prosseguimento do nosso programa de tafsir, nós tínhamos parado precisamente no versículo 67, do qual hoje vamos iniciar o nosso tafsir e vamos tomar apenas este versículo 67. Allah subhanahu wa ta'ala diz, Bismillahir Rahmanir Rahim, Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, وَإِنْ لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ Portanto, este é o versículo 67 de Surat Al-Ma'ida. E logo no início encontramos este chamamento por parte de Allah, subhanahu wa ta'ala, ao seu mensageiro, sallallahu alayhi wa sallam, dizendo-lhe, يَا أَيُّهَا الرَّسُولُ Ó mensageiro. E nós quando olhamos para o Corão al-Karim, geralmente Allah subhanahu wa ta'ala chama os outros profetas pelos seus nomes. Ya Musa inni istafaituka birisalati. Ya Isa ibn Maryam. Ya Daud inna ja'alnaka khalifa. E por aí em diante. Mas quando chama o Nabi Muhammad alayhi wa sallam, chama-lhe pelo título, não pelo nome. Não diz Ya Muhammad. Diz Ya Ayyuhan Nabi ou Ya Ayyuhan Rasul. E isso mostra, por um lado, a maneira como Allah subhanahu wa ta'ala tratava o seu profeta, o seu mensageiro, com honra. E isso era para nos ensinar a nós também a tratarmos este grande profeta, este grande mensageiro, também com respeito, com honra e tudo mais. Portanto, não estamos perante qualquer pessoa. Estamos perante um mensageiro de Allah e dos melhores. Portanto, é verdade, em algum momento, Nabi alayhi wa sallam, movido pela sua simplicidade e humildade, ele não gostava de ser destacado no meio de tantos outros mensageiros. Mas a verdade é que este foi o melhor de todos os mensageiros. Então aqui Allah chama ele Ya Ayyuhar Rasul e depois dá-lhe a ordem Balligh ma unzila ilayka min rabbik. E aqui Allah subhanahu wa ta'ala ordena o mensageiro a divulgar tudo quanto Allah revelou. Balligh. Divulga. Como podem ver, estimados irmãos, desta palavra balligh, divulga, o verbo está no modo imperativo, balligh, divulga. E o infinitivo deste verbo é tabligh. Tabligh significa divulgação. Portanto, é por essa razão que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz no hadith, balighu anni walau aya. Quer dizer, divulguem aquilo que ouviram de mim, mesmo que seja um versículo. Neste contexto, estimados irmãos, o processo de tabligh, que é a divulgação do Islã, para toda a gente, quer sejam muçulmanos, não muçulmanos, isto é tarefa de todo muçulmano que diz La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Homens e mulheres, cada um dentro daquilo que sabe. O pouco que você sabe, transmita. Foi essa a orientação do Nabi. Balighu anni walau aya. Quer dizer, nós não somos obrigados a conhecer tudo, mas dentro daquilo que Allah nos permite conhecer, devemos divulgar. Isto é, o conhecimento não deve morrer conosco. Este conhecimento precisa ser divulgado. Então, e é por essa razão que Allah dizia ao seu mensageiro, Balligh ma unzila ilayka min rabbika. E ele depois identifica o que o profeta deve divulgar. Não é qualquer coisa. O que você deve divulgar é aquilo que Allah revelou. Aquilo que Allah não revelou, não tens a obrigação de divulgar. A nossa obrigação é com este din.
E Allah subhanahu wa ta'ala revelou o Coran, o Nabi sallallahu alaihi wasallam interpretou esse Coran com a sua própria prática, neste caso que é o Sunna. Então nós, como seguidores deste grande profeta, temos o dever de divulgarmos isto. Isto não tem tempo, não tem pessoas específicas. Qualquer pessoa deve divulgar aquilo que sabe sobre o din. Baligh ma unzila ilayka min rabbika. Divulga aquilo que te foi revelado por parte do teu Senhor. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam divulgou esta mensagem da melhor forma. E neste contexto, o Nabi não ocultou absolutamente nada. Aisha radiallahu anha, ela dizia o seguinte: من حدثك أن محمدا كتم شيئا مما أنزل الله عليه فقد كذب. Aquele que te informar que Muhammad alayhi salatu wasalam ocultou qualquer que seja a parte do dini, então essa pessoa é mentirosa, porque o Nabi alayhi salatu wasalam não ocultou nada, ele divulgou tudo. E este versículo confirma. E nos registros dos imamos Al-Bukhari e Muslim, tem também palavras de Aisha radiallahu anha, onde ela diz: لو كان محمد صلى الله عليه وسلم كاتما شيئا من القرآن لكتم هذه الآية. Se o profeta, se o Nabi Muhammad a.s. tivesse ocultado qualquer coisa do Coran, ele teria ocultado este versículo. Qual é o versículo? Está no Surat Al-Ahzab. Allah diz: وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ مَا اللَّهُ مُبْدِيهِ وَتَخْشَى النَّاسَ وَاللَّهُ أَحَقُّ أَنْ تَخْشَى وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ. E tu ocultavas dentro do teu coração مَا اللَّهُ مُبْدِيهِ, aquilo que sabias que Allah subhanahu wa ta'ala iria revelar. وَتَخْشَى النَّاسَ, e temias as pessoas. وَاللَّهُ أَحَقُّ أَنْ تَخْشَى, mas Allah é mais digno de ser temido. Qual é o contexto deste versículo? Este contexto, quer dizer, este versículo foi revelado no contexto do casamento do Nabi alayhi salatu wasalam com a sua prima Zainab bint Jahsh. Zainab bint Jahsh era esposa de um dos companheiros do Nabi sallallahu alayhi wasallam, Zaid, que antes da profecia era filho adotivo do Nabi, porque o nome dele era Zaid ibn al-Harith. O pai dele era Harith. Este Zaid foi vendido como escravo. E Khadija comprou, depois ofereceu ao Nabi. Então, os pais de Zaid, quando souberam do paradeiro do filho, que foi feito cativo e vendido em Meca como escravo, souberam que ele tinha sido comprado na família de Bani Hashim. Então foram para lá e viram que afinal o filho tinha sido comprado e era escravo do Nabi alayhi salatu wasalam. Então foram ter com ele, foram ter com o Nabi alayhi salatu wasalam, ainda não era profeta. E disseram: Ya Muhammad, nós viemos ter contigo, queremos o resgate do nosso filho, queremos resgatar e levarmos o nosso filho. Diga lá quanto é que tu queres. Eles sabiam a generosidade daquela família. O Nabi alaihissalam disse: posso vos dar algo melhor? Eles disseram que sim, certamente. Então o Nabi disse: olha, vamos chamar o miúdo e vamos perguntar quem ele vai escolher. Se ele escolher a vocês, vão levar e não vão precisar pagar absolutamente nada. Mas se escolher a mim, naturalmente vai ficar comigo. E eles ficaram tão satisfeitos, porque sabiam que filho nenhum vai preferir a escravatura e deixar os pais. Então, daí que o Nabi veio, e ainda não era profeta, e chamou Zaid e perguntou: conheces este senhor? Diz que sim, conheço, é meu pai, Al-Harith. Conheces este senhor? Diz que sim, conheço, é meu tio. Então o Nabi disse: olha, eles vieram para te resgatar. E eu disse-lhes: olha, vamos deixar a escolha para o miúdo. Então o que é que tu queres? Escolha. Se escolheres a eles, podes ir com eles agora.
Então ele olhou para o pai, olhou para o tio e disse assim: eu escolho este homem. Referia-se ao Nabi alaihi salatu wassalam. E o pai disse: Yazid, tu escolhes a escravatura? Diz que nesta casa não sou escravo. Este homem tratou-me como filho. Na face da terra não há homem que eu gostaria tanto de ficar com ele do que este. E eles tentaram persuadir o filho, não conseguiram mesmo nada. Ele preferiu ficar com o Nabi alaihi salatu wassalam. Então, o Nabi, de tanta satisfação e alegria, quis também retribuir este sentimento da parte de Zayd. Então ele levou Zayd, foi até o Al-Kaaba e anunciou para todo o clã de Quraysh. Disse: Ya ma'ashara Quraysh, este é Zayd ibn al-Harith. A partir de hoje, ele é meu filho adotivo. Isto era comum nos árabes. A partir de hoje, o nome dele é Zayd ibn Muhammad. Então, eu tenho o direito de herdar a ele e ele tem o direito de me herdar. E como não bastasse, o Nabi alaihi salatu wassalam fez com que Zayd casasse com sua prima, Zainab bint Jahsh. Era prima do Nabi alaihi salatu wassalam. Mas este casamento não foi muito longe, porque para os árabes era uma vergonha uma mulher do estatuto de Zainab, que era do clã de Quraysh, de Bani Hashim, um clã nobre, casar com um homem que foi liberto, era escravo. Isso não era comum. E eles não gostavam. Por isso mesmo, Zainab sempre sentiu o complexo de superioridade em relação ao marido. Mas tudo isto era um plano. Allah sabia o que estava a fazer. Depois o Nabi recebe a profecia, Zayd abraça o Islã e eles continuam a viver, mas o casamento é sempre um casamento turbulento. E o Zayd era filho adotivo do Nabi alaihi salatu wassalam. E quem é que não havia de querer ser filho do grande profeta? Então, para Zayd, aquilo era um orgulho, ser chamado de Zayd ibn Muhammad. Entretanto, Zayd sempre vinha se queixar junto do Nabi. Dizia: Ya Rasulallah, este casamento não está a dar certo. Eu não posso suportar mais uma mulher que olha para mim como um escravo liberto. E ela coloca-se acima do próprio marido. Este casamento não está a dar. E o Nabi sempre dizia: Ya Zayd, tenha sobra, tenha paciência, continua com a sua esposa. Por que o Nabi insistia tanto que Zayd continuasse com a esposa? Porque conhecia as consequências, que se o Zayd se divorciasse da mulher, ele já sabia perfeitamente o que iria acontecer. E porque Allah tinha um plano de abolir a adoção de filhos, então o Nabi a.s. sabia que ele depois teria que casar com Zainab. E isto era vergonhoso para os árabes. Como é que um homem casa com a esposa do seu filho adotivo? Não era comum, mas porque Allah queria abolir esta questão, não trouxe um versículo apenas, quis abolir com a prática do Nabi alaihi wasallam. Então, e é aí onde o Nabi temia as pessoas, quer dizer, não no sentido de que ele ocultava alguma coisa do Coran, mas o receio do Nabi era aquilo que as pessoas iriam comentar, poderia se reverter negativamente contra o Islã. Mas mesmo assim, Allah não se preocupa com esse tipo de coisas. A verdade deve avançar. Não interessa o que é que as pessoas vão pensar, como é que vão reagir, mas a verdade deve estar lá. Então, o que aconteceu é que Zayd já não suportou mais, deu talaq a Zainab. Quando Zayd dá talaq a Zainab, imediatamente veio a ordem de Allah. Então, Allah mandou Jibril, diz a Muhammad para casar com Zainab. Então daí foi revelado surat Al-Ahzab. Primeiro Allah aboliu a adoção dizendo o seguinte, conforme vem no surat Al-Ahzab: Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayn fi jawfi. Allah não colocou no peito de cada um de vós dois corações. Ninguém tem dois corações, você só tem um coração. وَمَا جَعَلَ أَدْعِيَاءَكُمْ أَبْنَاءَكُمْ. Nem fez também dos vossos filhos adotivos vossos filhos legítimos. Quer dizer, da mesma forma que uma pessoa não tem dois corações, também não pode ter dois pais. Você só tem um pai biológico só.
e tens uma mãe biológica. Mais adiante, Allah diz: Udu'uhum li'aba'ihim. Porque Allah considera isso uma pura mentira. Você está a enganar a pessoa. Eu sou teu pai, porque segundo os documentos, és meu filho adotivo. Não, você não é pai. Você está a enganar a criança. Então Allah diz: Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayn fi jawfihi. وما جعل ازواجكم لا وما جعل ادعياءكم ابناءكم diz ذلكم قولكم بافواهكم. Isso deles serem vossos filhos são palavras que vos saem da boca, não constituem a verdade. والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. Mas Allah diz a verdade e ele encaminha para a senda reta. Então Zayd, quando perde este estatuto de ser filho do Nabi, volta já para o seu nome original, porque Allah diz: Ud'uhum li'aba'ihim. Esses filhos que vocês dizem que são vossos, devem chamá-los pelos nomes dos seus pais. A partir daquele momento, Zayd deixou de ser Zayd, filho de Muhammad, voltou para o seu antigo nome, Zayd ibn al-Harith. Ele naturalmente ficou triste. Quem que não iria ficar triste e perder este estatuto? Mas, em compensação, Allah subhanahu wa ta'ala deu-lhe mais do que aquilo que ele almejava. Diz no Coran al-Karim: o nome de Zayd foi mencionado no Coran al-Karim e é o único sahaba cujo nome foi mencionado no Coran. Até Yawm al-Qiyamah, todos os muçulmanos que recitarem Surat al-Ahzab vão mencionar o nome de Zayd. É o único sahaba que o nome vem exatamente no Coran al-Karim. Então, aí Allah subhanahu wa ta'ala compensou Zayd e aboliu a adoção de filhos. Então, para não deixar nenhum equívoco, então Allah mandou o Nabi alayhi salatu wasalam casar com Zainab. Isto era intolerável para os árabes. Tanto que o nikah de Zainab não foi feito aqui no dunya. Foi feito lá no céu. Quem realizou o nikah de Zainab foi o próprio Allah subhanahu wa ta'ala. O Nabi só recebeu a ordem: esta é sua esposa, acabou. É por essa razão que Zainab, quando se encontrava com as outras esposas do Nabi alaihi salatu wasalam, ela dizia assim: olha, cada uma de vocês, quem lhe fez casar foi seu pai, menos eu, quem me fez casar foi Allah. Casamento de Zainab foi assim, era para abolir. Entretanto, até hoje, todas as leis do mundo reconhecem a adoção de filhos. E lá depois vem os filósofos, os juristas, procuram filosofar, procuram brincar com o português, com os termos técnicos, para nos convencer que este assunto é legal. Mas é haram. Você não pode adotar um filho. E as pessoas confundem. Tratar bem uma criança, amparar, é uma coisa. E adotá-lo como filho é outra coisa. Porque a partir do momento em que você adota uma criança, se tens uma filha, esta filha passa a ser haram para ele, porque é irmã. Mas no Sharia não é irmã. É um estranho para ela. Portanto, não podemos confundir. Podemos sim encontrar uma criança que precisa de ajuda ou perdeu os pais, principalmente em momentos de guerra. Levamos, vamos amparar, mas nunca devemos enganá-lo. Eu sou seu pai, enquanto não é. E principalmente quando há brigas entre casais, marido e mulher, o que acontece às vezes, a mulher porque está zangada, depois surge divórcio e ela está grávida e oculta essa grávida. Como ele tratou-me mal, então ele não vai conhecer o filho. Então vai atribuir a outro homem. E esta criança é registrada em nome de outro homem. Isso é haram. Não podemos fazer isso. Quer dizer, as nossas brigas não podem se sobrepor às orientações de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, é por essa razão que a Aisha diz que se o Nabi tivesse ocultado alguma coisa do Coran, teria ocultado este versículo. Mas não fez. Então, para dizer que o Nabi divulgou tudo. Tudo que ele recebeu perante Allah, ele divulgou. E é por essa razão que o Nabi alayhi salatu wasalam, no Hajj da despedida, o Hajj que ele fez e despediu-se dos muçulmanos, segundo Jabir ibn Abdullah,
O Nabi alaihissalam diz assim: Ayyuhan nas, ó pessoas, innakum mas'uluna anni, vocês serão interrogados a meu respeito. Fama antum qailun, o que é que vocês dirão? Então, todos os muçulmanos naquele momento responderam: Nashhadu annaka qad ballaghta wa addayta wa nasahta. Nós testemunhamos que tu divulgaste tudo e aconselhaste. Então o Nabi al-Sulam levantou o dedo indicador para o céu e depois apontou para os crentes e depois diz assim: Allahumma hal ballaght, Allahumma hal ballaght, ya Allah, eu já transmiti. Allahumma fashhad, ou Allah testemunha que eu já transmiti. E os muçulmanos concordaram com isto. É por esta razão que o Nabi alaihi salatu wasalam não deixou nada do din sem a devida divulgação. E nesse sentido o Nabi diz: Ala falyuballigh ash-shahid al-ghaib. Então quem está presente deverá transmitir a quem está ausente. Mais adiante Allah diz: Wallahu ya'asimuka minan nas. Quer dizer, Allah está a dizer ao Nabi: olha, a ti apenas te compete a divulgação. Agora, Allah irá te proteger. As pessoas não vão te prejudicar em nada. Você divulga, não tenha medo de ninguém. E antes da revelação deste versículo, de acordo com o hadith de Aisha, radiyallahu anha, diz que o Nabi era guarnecido. Até uma vez, o Nabi, quando veio para Medina, até o segundo ano de Hijra, o Nabi, alaihi salatu wasalam, Aisha conta-nos que certa vez ele acordou de noite. Então eu perguntei: Masha'anuka ya Rasulallah, o que é que se passa contigo, o mensageiro de Allah? Qal, e ele respondeu: Laita rajulan salihan min ashabi yahrusuni layla. Quem me dera se um homem virtuoso do meu ummat, ou entre os meus companheiros, pudesse me guarnecer esta noite. Nisso Nabi alaihi wasallam e Aisha ouviram o som de espada e escudo. Então o Nabi perguntou: Man hadha, quem é este? E a voz respondeu: Ana Sa'id ibn Malik. Eu sou Sa'id ibn Malik, um dos companheiros do Nabi. Diz: Maja abika, o que é que te trouxe? O Nabi está a comentar apenas com a esposa. Nisto logo aparece um homem e o Nabi pergunta: o que é que te trouxe? E ele responde: Jitu li ahrusaka ya Rasulallah. Eu vim para te guarnecer, o mensageiro de Allah. Então, quando foi revelado este versículo, Wallahu ya'asimuka minan nas, e Allah vai te proteger das pessoas, o Nabi al-Sulam tirou a cabeça e disse assim: Ya ayyuhan nas, ó pessoas, insorifu, podem se retirar, faqad asamani Allahu azza wa jal, Allah já me protegeu. Eu tinha lá os judeus, queriam matar o Nabi, os incrédulos também, todos esses. Então, havia toda a razão dos sahabas se preocuparem com a vida do Nabi al-Sulam. Mas quando Allah revelou este versículo, a partir daí o Nabi não precisou mais de ser guarnecido ou protegido, porque quem lhe protegia é Allah. E realmente eles nunca conseguiram fazer. Uma das vezes que tentaram assassinar o Nabi al-Sulam foi mesmo na tribo judaica de Bani Quraiva. Ele tinha um acordo com os judeus, que se alguém fosse assassinado, então era preciso indemnizar a família do malogrado. E os judeus tinham que ajudar. Então houve um conflito em Medina, em que o Nabi precisou exigir dos judeus também o cumprimento desse pacto. Então foi ter com eles nas suas zonas onde viviam, e eles disseram: Ya Abul Qasim, ou Abul Qasim, senta aí, quer dizer, é debaixo de um teto, senta aqui, nós vamos buscar o dinheiro. Nisto, eles mandaram alguém para subir com uma pedra, para quando o Nabi se levantasse, lançasse a pedra para esmagar a cabeça do Nabi, alaihi wasallam. E Allah mandou imediatamente Jibril. Jibril veio e disse: Ya Rasulallah, levanta-te, saia daqui imediatamente. E ele imediatamente levantou-se. Os judeus não perceberam este movimento brusco. Nós pedimos ele para esperar, de repente já se foi. Então o Nabi
voltou e depois disse aos seus companheiros que Jibril já havia lhe avisado que eles estavam a conspirar contra o Nabi para assassinar. Os judeus sempre foram assim, assassinaram os profetas. E foi por causa dessas atitudes que depois o Nabi expulsou os judeus de Madina. Então, este versículo sempre funcionou até a morte do Nabi alaihi salatu wasalam. Ninguém conseguiu fazer mal o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ya'asimuka minan nas. E diz: Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ó mensageiro, divulga aquilo que te foi revelado por teu Senhor. Wa illam taf'al. E se não o fizeres, fama ballaghta risalata. Então, não terás divulgado a mensagem de Allah. Daí que os seguidores deste Nabi alaihissalam, todos muçulmanos, ninguém pode ocultar, principalmente quando se trata de um alimo, nunca pode ocultar a verdade sobre este din. Pode incomodar as pessoas, pode doer as pessoas sempre vão te hostilizar, as pessoas vão criar inimizades contigo, as pessoas vão te chamar de nomes, as pessoas vão te considerar um grande adversário, inimigo, porque você simplesmente está a divulgar a verdade. Não é isto que estás a dizer, mas é a verdade que vem do Corão al-Karim. E as pessoas não gostam de ouvir a verdade. E quando você divulga isso, porque mexe com a maneira de viver das pessoas, mexe com os hábitos das pessoas, mexe com aquilo que as pessoas mais gostam. Então, e você vem colocar em xeque-mate essa forma de viver das pessoas, e ninguém vai gostar disto, certamente. Ninguém vai gostar. Então, as pessoas gostam mais daquele que nos fala aquilo que vai ao encontro dos nossos desejos. É por essa razão, estimados irmãos, vocês podem encontrar os campos enchem quando vem um jogador, quando vem um músico, quando vem não sei o quê, enche. E toda a gente gosta e vibra, mas há um álimo, ninguém faz isso. Há um álimo, ninguém respeita dessa maneira. Há um álimo sempre, é preciso pisar. O que é que ele pensa que é? O que é que ele acha? Ele acha que conhece mais? Nós também o conhecemos? Tanta coisa. Ele simplesmente divulgou a verdade. E se você acha que aquilo que ele disse é mentira, prove isso. Com base no Corão e Sunna, diz que ele está a mentir. Mas quando as pessoas não conseguem fazer isso, então enveredam pelo caminho de hostilidades, desprezos, e aí por aí em diante. E aí as pessoas só acumulam pecados. Porque o problema não está na pessoa que está a divulgar. Se há algum problema, está naquilo que ele está a divulgar, que é o Corão, que é o Sunna. Wallahu ya'asimuka minan nas, inna Allah la yahdi al-qawm al-kafirin. Allah não guia aqueles que são incrédulos. Al-kafirin, e a palavra kufr também pode significar ingratidão. Aquele que oculta qualquer coisa do din está a ser ingrato para com ele mesmo, porque Allah deu-lhe esse conhecimento e ele tem medo de divulgar porque teme as pessoas. Você não pode temer as pessoas, você só deve temer Allah. E se você estiver a divulgar a verdade, Allah vai proteger essa sua verdade. Não está em questão as nossas vidas. Não está em questão as nossas pessoas, mas o que está em causa aqui é a verdade que nos chegou de Allah. E é preciso divulgar isto. Escolha, vejam este miúdo, vem aqui nos falar disto, daquilo. Nós já andamos com grandes álimos, não falaram disto. Eu não tenho culpa se os grandes álimos não falaram disso. Não tenho culpa disso. Deviam perguntá-los por que não falaram, se é a verdade. Então, por essa razão, álimo nenhum não pode ocultar a verdade. É verdade que para você fazer chegar a verdade também é preciso saber escolher as palavras. Não precisa insultar as pessoas só porque estás a dizer a verdade. Precisa saber escolher as palavras. Mas nunca oculta a verdade. Esta verdade deve chegar às pessoas. Pois cada um vai escolher. Quer seguir, siga. Não quer, não segue. Nós temos uma coisa muito triste nas nossas mesquitas. Quando não concordamos com a verdade, abandonamos a mesquita. E depois, bom, eu não sei se isso ajuda para mudar a verdade, alguma coisa. Allah subhanahu wa ta'ala vai nos julgar. Tudo o que nós queremos é só pedimos a Allah, rogamos a Allah para sempre nos conduzir para a verdade e nos dar forças para seguir a verdade.
Este é o caminho dos profetas, é o caminho de todos os virtuosos. Portanto, a pessoa não pode se sentir sozinha, isolada, porque toda a gente abandonou. Não. Se você está a seguir a verdade, você está com a maioria. Mas que maioria? Os profetas, os verazes, os mártires, os virtuosos, esses é que são a maioria. Agora, se segues a falsidade, você está sozinho. Porque no dia de Qiyamah, mesmo no dia de Qiyamah, ninguém irá te socorrer. Aí você vai sentir o que é isolamento. Então, estimados irmãos, nós vamos parar por aqui para continuarmos, inshallah, ta'ala, na próxima semana. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.